A Escola Monteiro Lobato é parceira na educação dos seus filhos. Nossa equipe está sempre ao lado da família para que sejamos referência para o futuro. Traga seu filho hoje mesmo para conhecer a escola e converse com nossa equipe. Turnos pela manhã e à tarde, além de educação integral. Escola Monteiro Lobato, educando para a vida. Esse projeto, então, meus colegas vereadores, não é nada mais do que se dar oportunidade e visibilidade ao artista local. Como foi sugerido até em outras conversas, né, onde poderia até se achar, por uma questão legítima, que eu pudesse até me abster de votar ou de discutir o projeto de autoria da bancada, né, mas eu me ponho no papel de fiel representante dessas pessoas, né, que trabalham com arte, que trabalham com a música. Então, nada mais justo, o nome do projeto, inclusive, né, Santo de Casa Faz Cultura, que vai de encontro àquelas palavras que a gente sempre escutou, né, aonde o santo de casa não faz milagre. Se contrata a peso de ouro artistas de fora, sendo que no município temos verdadeiros talentos aí, pessoal, tanto na área da música, quanto instrumentista, como qualquer tipo de arte, né? Então eu peço aos colegas vereadores que se sensibilizem com esse projeto, que nós vamos estar dando oportunidade de visibilidade àqueles artistas, aonde o Poder Executivo vai bancar um cachê, por vezes altíssimo, e tem sim que bancar, e tem sim que trazer artistas de fora, mas que nesse mesmo palco, que nessa mesma estrutura, se dê oportunidade aos artistas locais. Que esses artistas locais possam mostrar o seu trabalho, como acontece em vários municípios aqui do Rio Grande. Então, que venha o artista de fora, mas que antes se dê abertura ao artista local, para que ele possa se apresentar com a sua banda, com o seu grupo, com o seu instrumento, com a sua arte. Então é isso que eu peço a vocês, senhores vereadores, que possam abraçar essa causa e, quem sabe, daqui um futuro próximo, né, esse artista que se apresentou antecedendo um músico de nome, não posso estar levando a bandeira de Tapos Rio Grande afora e quem sabe o Brasil afora. Porque talento tem de sobra aqui no nosso município. Então esse é o meu apelo para vocês, meus colegas vereadores. Mesa diretora, vereadores, as vereadoras, público se faz presente, os funcionários da Câmara, os ouvintes da Rádio Web. Venho à tribuna para defender, vereador Marcos, seu projeto e lembrar que em 1974, se não me falha a memória, o ex-prefeito Paulo Sinchi criou o primeiro acampamento da arte gaúcha. E a essência do acampamento da arte gaúcha era essa: era preservar e buscar a música por essência daqui de Tapes. Eu acredito o seguinte, que essa lei, ela, como qualquer outra lei, ela deve ser muito bem fiscalizada. Deve ser muito bem fiscalizada no sentido de que haja, que seja cumprida. Porque a maioria das leis, elas caem no esquecimento por falta de fiscalização. E não é fiscalização da prefeitura. Qualquer cidadão é um fiscal natural. Agora, eu ouvi há poucos dias falar na fiscalização dos fogos ali, não tem nada a ver. A prefeitura não precisa fiscalizar, quem fiscaliza é o cidadão. Tem o mesmo efeito de qualquer cidadão. E essa lei dos artistas tapes, ela vai ser fiscalizada por nós vereadores e espero também que pela população de Tapes. Parabéns pelo seu projeto, louvável atitude, viva os artistas locais. Também já vou adiantar o meu voto favorável, Marcos. Esse teu projeto, uma bela iniciativa, aonde eu acho que já deveria ter acontecido, porque hoje, incentivando a criançada aí na fábrica de gaiteiros, no Projim, e como falaram aqui, muitos artistas que temos aqui, e às vezes não é valorizado ou é esquecido. Então, às vezes, por causa de alguma picuinha, alguma... Resumindo, belo projeto, bela iniciativa e tem meu apoio. Meu total apoio ao que está sendo proposto.
acho que nós tapenses temos que valorizar sim as nossas questões, as nossas pessoas, os nossos artistas e as nossas iniciativas. Muito, muito bem dito pelo Laguardia a questão do Progin e Fábrica de Gaiteiros. E aqui eu também emendo dizendo que a Escola de Circo e todos os outros artistas que nós temos nos vários âmbitos do município. Para quem não sabe, a Câmara Municipal abriga o acervo da Expo Arte. Uma coisa que está exposta aí pelas dependências e muito pouco é visitado. Nós temos que nos valorizar. Nós temos que sim fomentar aquilo que é nosso. E o que o Marcos propõe como legítimo representante nesta casa da arte, música e suas várias expressões, o teu conflito inicial, Marcos, de ser interessado, ele se justifica plenamente na valorização do artista tapense. Que não venham críticas, que não venham restrições ou até algum tipo de veto pela iniciativa desse projeto. Porque, infelizmente, se não é tu, Marcos, fazer esse projeto de lei, o artista tapense ele ficaria relegado a uma segunda, terceira, quarta ou até esquecido dentro das hipóteses das apresentações. Que o palco tapense cada vez mais seja ocupado pelos tapenses e também pelos de fora. Eu acho que o espaço é artístico e a manifestação é válida. A respeito desse projeto de lei legislativo, foi imensamente bem recebido como proposta da nossa bancada. Mas claro que a gente sempre tem lembranças boas da vida pública que a gente participou. E agora o Eduardo falando sobre o acampamento da Arte Gaúcha, né? Nós tivemos um cuidado muito grande quando se realizou uma parte dos acampamentos, eu acho que depois o Nelson Pinzon também foi da PEC, né? Nós tínhamos sempre a abertura do festival com dois músicos tapenses, todos os anos, todos os dias. Então nós tivemos sempre aquele cuidado. E depois, quando a gente tinha também os espetáculos no centro, a gente também convidava, né, os artistas locais para abrirem nos shows. Às vezes vinha carreta do Sesc, vinha outros patrocínios que vinham músicos de fora. Então eu quero parabenizar o meu colega vereador, né, pelo projeto de lei. E peço também o apoio de todos para a total aprovação do projeto. Referente ao Projeto-Lei 002/2018, que estabelece oportunidade para apresentação de grupos, bandas, cantores e instrumentistas locais em abertura de eventos. Nós reunimos o presidente Marcos Vigolo, o vice-presidente Laguardia Barreto e colocamos o seguinte parecer: favorável e constitucional para deliberação do plenário. Seria isso, presidente.